forecast is by the Met Office on behalf of the Maritime and Coastal Agency. Marine forecast below 108 miles west of Salmon 595. Olá, bem-vindo a bordo. Bem-vindo a bordo da regatanews.com.br e do Mercado Notícia. Nós estamos na cobertura da Deutsche Race. Deutsche Race, nessa 14ª edição, tem duas categorias. VO65 e a Imoca. Enquanto que os Imoca vão percorrer as 9 pernas em torno do planeta, marcando essa 14ª edição, o VO65 vão ficar somente na Europa. São em torno de 5 paradas lá na Europa, enquanto que a Imoca são em torno de 8 paradas e que deve chegar aqui na cidade de Itajaí, no norte de Santa Catarina, em abril. Mas tudo demonstra que agora no dia 15 de janeiro, lá de Alicante, os barcos partem rumo ao longo de uma jornada de nada mais nada menos que 7 meses pelos mais. Enquanto que o pessoal da EVO-65 vão sair de Alicante, vão para o Cabo Verde. Cabo Verde deve voltar para a Europa, então permanecem na Europa, estacionado e atracado em algum ponto, até então no final da Deutsche Race, que encerra lá em Gênova, quando todos os barcos estão novamente unidos, reunidos para então a finalização dessa 14ª edição da Deutsche Race, também os 50 anos de fundação dessa regata que mexe com todo o mercado mundial náutico, econômico, e que cria a visibilidade mundial, que dá para quem participa um grande case de negócio. A Fundação Mercury participará da Deutsche Race pela terceira vez. A Fundação Mercury, pela terceira vez consecutiva, e compete na Deutsche Race com na categoria VO-65 Sprint Cup, que é um novo troféu criado especialmente para as equipes de VO-65. E será concedida à equipe que acumular a melhor pontuação em 3 etapas diferentes da corrida. E sai de Alicante, na Espanha, para Cabo Verde, depois para Aarhus, na Dinamarca, para Haia, na Holanda, e de Haia a Gênova, na Itália. Isto tudo deve ocorrer até no meados de julho, quando o pessoal que participa desse troféu, o Sprint Cup, se encontra com os demais barcos da Imoca, e ali, então, termina a 14ª edição da Deutsche Race. Seguindo o apoio da Fundação Tour Zeitide in Plastic, na edição 2017-2018 da corrida, e sua campanha vencedora na Deutsche Race Europa do ano passado também. A Fundação Mercury entrará agora em uma equipe totalmente portuguesa, que ocorre pela primeira vez na etapa de abertura em Alicante, agora no dia 15. E depois de Alicante, eles partirão para Cabo Verde, começando agora no dia 15 de janeiro. A equipe também participará da corrida Alicante Import, participou, né, no dia 8,
O Baco V85, que a equipe usará na regata, tem um pedigree vencedor como ex-barco da Dongfeng Race Team, vencedor na edição 2007-2018, regata ao redor do mundo. É como a equipe de corrida da Fundação Mirpur, vencedor da Deutsche Race Europe. Vai entrar com o pé direito. Conquistaram o barco da Dongfeng. E agora também foram campeão na regata de Deutsche Race Europe. A equipe será liderada pelo Antônio Fontes, que competiu como velejador na edição 2017-2018 da corrida. E agora se forma de capitão de barco para capitão para as três etapas da Deutsche Race. Bom, a Fundação Mirpur e a equipe de corrida da Fundação Mirpur está empenhada em desempenhar seu papel de criação de um planeta mais responsável e sustentável, lutando contra as questões muito importantes que são a poluição plástica e as emissões de carbono e a preservação do meio ambiente. Essa que é a missão da Fundação Mirpur e o seu barco que vai participar lá na Europa. Forecast, it's a fundamental on behalf of the Maritime and Coastal Agency.